Olha pra vocês verem, galera. Vou jogar o milho pro... Muda esse lá hoje não. A manguá chega primeiro. Olha aí. Olha aí. Como a noite toda. Aqui comigo é assim, gente. Modelo já chegou comendo. Daqui a pouco o modelinho chega e dá um spam nele ali. Ó. Modelinho tá chegando lá, ó. Já pode ir pra correr. Comprei um milho aqui, galera. Um milhozinho feio, velho. Pelo amor de Deus. Como é que a pessoa vende um milhozinho velho, feio desse? Pra gente. Tá lá, galera. Tô comendo. Aqui não dá alguma fome, não, galera. Tem milho aqui pro telado. Quando eu desço lá, o taco tem umas na lata lá. Aqui em cima também tem. E assim nós vai tratando esses bichos. Essas galinhas. O modelinho chegou lá, tomou conta já todo mundo, ó. Vai você ver.